Jingle bells, bells, bells. Jingle bell, jingle bell, já acabou o papel. Uou! Não faz mal, não faz mal, limpa com jornal. Alá, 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 não lembro o resto. Ai, ai, amigutia, amigutia, salve, salve, e aí, vocês estão bem? Já sentou muito no colo do Papai Noel esse Natal? Trouxe esses dois lindos e maravilhosos novamente aqui para o canal para fazer o Jamuncã formato Natal. Vamos ver o que vai dar, solta essa vinheta, mulher! Já, não. Dane-se, o canal é nosso, não faz mais tempo. Então vamos começar já. Pega uma aí, pergunta pra nós duas. Legal desse jogo é quem pergunta não precisa responder. Aí vai ficar aquele clima no ar, aquele suspense, maroto. E peraí, por que vocês estão com a mesma roupa da última vez, mano? Vocês não tomam banho? Não. Vocês não só botem essa? Qual que é as ideias? É que nós amamos, esse aqui de paixão, entendeu? Ah, pergunte aí pra nós, pergunte, pergunte. Quem já passou o Natal dormindo? Já, mano? Já? Cara, já? Você passou dormindo porque tava de PT? Como não, era? Não, é, era Natal. Ah, vá. A pergunta é essa, né? Natal. Ó. Oh. Um dia antes tava curtindo pra caramba, dando vários rolê e tal, e, mano, eu cansei. Chegou esse bicho, mano. Eu nunca, mano. Mais fácil eu não dormir. Natal eu nunca dormi, praticamente sempre virado, tá ligado? A próxima pergunta é: quem já pagou o mico? No Natal, no Natal, hein? Mostrem as plaquinhas. Nunca! Então nem vou perguntar pra você. Você nunca pagou mico? Qual é o seu mico que você já pagou? Não foi mico exatamente, né? Em 2015 eu fiquei com a garganta zoada. Na época eu tava namorando. No dia do Natal eu fiquei de cama o dia inteiro, mano. Fazendo garganta. Todo mundo curtindo aqui, mano. Minhas amigas, né? Minhas amigas lá. Todo mundo curtindo aqui. Todo mundo contava de mim e falava onde tava o garoto. Tá deitado. Tá com o cachumba ali no canto. Tá com frescurite. Ó, como ele falou nunca, eu vou falar o mico que eu já paguei, mano. Que foi terrível. Tava eu com a minha família no Natal, maravilhoso, na praia, curtindo. Aí acabou os fogos, que tem um pouquinho, né, de fogos. Tinha um pessoal na praia, assim, comendo. Tipo, fizeram uma barraquinha lá e tava comendo. E, mano, eu pensei que era service-service. E cheguei... Service-service. Eu pensei que era só chegar lá, fazer meu pratinho pesar e pagar, tá ligado? Só que não, mano, era uma família que tava dentro da praia, comendo entre família. Eu não conhecia um ser. Eu cheguei, fiz meu prato, cheguei na moça assim: onde que eu pago? Oi, quem você? Te conheço? Esse, mano, foi o pior mico da minha vida. Quem já deu PT? Eu nunca. Também não, mano. Não? Até porque eu não bebo. Mentiroso! Mas eu nunca dei PT no Natal. Porque no dia 26 eu dei. No Natal não, mas no dia seguinte. No dia seguinte. A pergunta. Ele que vai pegar. Eu tenho três perguntas aqui, eu tô fazendo só um tipo. É da FIFA esse negócio aqui, ó. É, ele é analfabeto. Já ficou pistola. Já ficou pistola? É, você é velho, não sabe as gírias da molecada. Só gente louca, tá ligado, parça? Não. Quem nunca ficou pistola, quem nunca ficou bravo. É. Ah. Eu já fiquei pistola, eu já fiquei 38, mano. Eu já fiquei 38, fala pra você. Eu vou falar pra você, mano. Tem dois assuntos. Ganhei um boot. É. Quem usou não foi eu. E eu ganhei desse perfume igual. Ah! Eu já fiquei. Quem ficou pistola? Quem nunca ganhou no Natal? Uma tapoeira. Toda avó. Meia, mano. Meia, ué. Quem nunca ganhou? Quem nunca, né? Não só da avó, né? Da tia, de todo mundo da meia, mano. Acho que eles estão pensando que nós acreditamos em Papai Noel ainda, que eu tô com a meia lá na porta pra colocar doce. É. Só pode. Ô, mas tem um primo que pode não, até porque nós já deram no dia 24, mano. 24? 24. Ele só ganhou um presente, só trouxe. Qual o presente que ele ganhou? Ah, mas Papai Noel não existe? Não. Não? Ah, pensei que ele só não vinha pro Brasil, porque aqui não tem costume de deixar né, esses bagulhos. Beleza! Não é beleza, calma aí, gente. Não é incrível. Já fiquei pistola, mas eu fiquei pistola porque um filho da puta. Não, não pode falar palavrão. Um filho da mãe aí jogou um rojão. Aquilo lá não era bomba. Porque vocês não podem ficar vendendo essas bombas pra criança. Jogou um rojão bem perto de mim, mano, e eu fiquei surdo, mano. Eu fiquei tipo o Natal quase todo surdo. É mesmo? Mano. É mesmo? Acreditável! E veio aqui pra falar que levou uma bomba no seu ouvido. Vamos lá! E esta é a polêmica, bicho. Quem já fez sexo no Natal? Ainda bem que eu preciso responder.
Eu nunca. Você nunca me faz sexo. No Natal não. No Natal não. No Natal é sagrado. É que eu não, mano, nunca fiz. Pensa. Eu não lembro, mano. Tem coisa que eu não lembro. Você bebeu no caso, tá ligado? Eu não sei se eu tava com PT, abusado de mim. Depende de como que você fez sexo. Meu Deus, não me encosta. Vai, a última pergunta. Eu nem preciso. Só tem uma, velho! Pra que você vai ficar fazendo isso? Bota nele agora, mas tá, não sei, não sei. É imbecil. Quem já deu um presente de merda? Quem nunca, né, mano? Deveria ser quem eu nunca? Eu não lembro, mano. Ah, eu já, mano. Já dei muito presente de merda. Gente, eu não lembro que eu fiz um mês atrás me levando no Natal do ano passado. Ah, já. E nesse Natal? Você deu o quê? Hoje é que dia mesmo? Hoje é dia 25, garoto. É 25. 25 de Natal. E aí, você deu o quê? Não deu nada pra ninguém ainda. Nem nada, mano. Nem nossa, nada. Que merda, hein, mano. Eu não quero ter você. Natal acabou, hein? Não acabou. Não quero. Não, gente, já. Daqui a pouco é nada. Eu já. Qual presente, merda? Ah, lógico, moleque. Aquele tapoer assim, ó. Nossa. Ah, tá pegando a sua voz de Deus e deu pra pessoa. Já devolvi. Malandro! Fora, sai fora, você é louco. Malandrão, mano. Eu já dei, mas eu não lembro, mano. Mas eu não lembro, todo presente que eu dou é merda, mano. Precisa lembrar, tá ligado? Então é isso, rapaziada. E você, já deu presente merda? E você, já fez sexo no Natal? Responda essas perguntas aí que a gente fez nos comentários, já mano. Já deu PT no Natal? Já. Se você já deu PT e não lembra se já deu a bunda, comenta aí também, mano. E segue eu no Instagram, Leozinho Russo. Pois é, Tinder_Lu. Meu, vocês já sabem, nem eu sei, tá aí embaixo no link. Porque não tem como. Me siga no Instagram, no Snapchat, que eu não lembro qual que é, me pergunta no Instagram. Beleza, tá sabendo legal. É isso aí, rapaziada. Obrigado pelo carinho de vocês. Tamo junto. Feliz Natal e feliz ano novo! Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Ho, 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 ho! Feliz Natal! Eu sou o Papai Noel dos pobres e também dos malcriados. Então, se você fez alguma arte esse ano, se prepare que eu vou visitar vocês. Gostou do vídeo? Compartilha com todo mundo que o William me pediu um presente de Natal. 1000 inscritos. Vamos dar esse presente pra ele. Ele tá aprendendo, tá ficando bom. Dá uma chance. Ajuda o bom velhinho aqui, tá? Então, nós te vemos nesse Natal. Ho, ho, ho!